E aí, Penha? E aí, Chico? Quanto tempo que demora para fazer um sabão desse, se você pegar direto, assim, desde Ai, manhã até... acho que 7 dias. Se eu pegar de segunda a domingo, eu dou conta. Mas das 7 da manhã até as 8 horas da noite. Para fazer uma tachada dessa, É. que dá quanto sabão? Esse aqui vai. Às vezes dá 58, 48, depende do. 48. É, por aí. Cada bolinha dá quanto de peso, mais ou menos? 120 gramas que eu vendo. 120 gramas. É. É o Aí. mesmo peso desse sabão, né? De Lux, GC. Deve ser. Não Eu sei. acho que Acho que é é. 90, né? Ah, agora diminuiu para 90. 70, 90, eu É. acho, esses mais caros Então o aí, seu né? pesa mais, né? É. Bom, vou explicar. Nós estamos fazendo sabão de cinza aqui, que é uma atividade tradicional É. que aprendeu com tia, que aprendeu Cati. com mãe, que aprendeu com vó, né? É, Ela vem lá de verdade. trás, né, dona É, Lígia? vem vindo. Eu aprendi com a minha mãe. A mãe. E a mãe deve ter aprendido com a mãe Com a mãe dela. dela, né? Tá certo. E a senhora fazia isso desde criança? Eu não, ela fazia, mas eu não fazia. A senhora veio fazer depois de adulta? Depois de adulto que eu fiz. Aí ela parou de fazer, uma mulher pediu para ela, mandou eu fazer. E a senhora foi? E aí eu fui E fazendo. deu certo. Deu. E aí só passou pra Penha. Aí eu digo, a Penha queria fazer, eu ensinei ela Legal. como é que fazia. Opa, opa. Sabe, nós brincamos indo lá no pé de ameixeira, né? Você tá com coragem de fazer esse sabão de cinza? Eu falei, tô. A culpada era a Dona Cida e o Chico Abelha. Pois é, Chico Abelha Porque. botando fogo Não, embaixo. é, porque eu vi a minha tia fazendo. Até eu falei pra você, né? A erva lá, plantar erva de bicho, né? Com a minha tia, eu via muito os barrilheiros dela. Essa água de quadro que a gente mostrou aqui. Papoia carqueja, mas a erva de bicho era planta, né, tia? Que mais pedia, né? Era a planta que mais pedia. Pedia Mas pra. isso de primeiro, antes de É. começar a onda, né, grande. É. Porque era pra cama de sangue, né? Hemorroida, né? Que o Pra povo usa. que é? Cama. Cãibra de sangue, que a gente fala. Ah, eu não sei o que é isso. O que que é cama? Cãibra de sangue é quando vai fazer o cocô, né? Ah, Evacuar. hemorroida. E sai o sangue. Ah, chama câmara de sangue, Na, é, o povo é isso antigo mesmo, falava dona isso, Lina? né? Cama de sangue dava, né? É que chama câmara de sangue. É. É o que hoje chama hemorroida. É, hemorroida é um e o cama de sangue é outro, né? E qual que é a É do diferença? intestino, é dá no intestino, né? Ah, um dá lá dentro e É, outro dá na saída. dá na saída, né? Mas o sabão é bom pra quê? Não vai comer É nisso, bom né? pra Cicatrizar? hemorroida, ele é bom. Mas que faz? Cicatriza, será? Acho que Sara é a mulher que pediu pra isso que ela pediu. Aí que a senhora começou a E eu fazer? fiz É. pra ela. A mãe mandou eu fazer pra ela, e eu fiz. Uhum. Ela levou, parece que melhorou, né? É. Olha só que A minha interessante. mãe também tinha, mas a minha mãe não usava sabão de cinza, não. A sua mãe usava sabão de cinza para lavar louça, para É, lavar só pra roupa, lavar a louça, lavar roupa. cabelo, tomar banho. É, é. Mas a senhora usa sabão de cinza ainda hoje, Eu dona? às vezes eu lavo cabelo. Lava cabelo. Porque aí não precisa do creme, né? Aí eu lavo o cabelo, eu ponho o creme pra ficar. Quando eu vou sair de casa, eu ponho o creme pra não ficar fedido. Ah, mas a senhora acha que o sabão de cinza é fedido? Diz que fede, o povo fala que fede, Ah, né? Então, diz que é, fede. mas a gente vai sair de casa, a gente põe, né? Pra não assustar os outros, né? É, pra não Os... sujar. O passa e não passa nada, não. Eu Ela uso, adora o eu não sabão. passo nada, tá Vai. louco. Eu só uso sabão de cinza pra tomar Daí banho. é. Esse bicho usa pra tomar banho de toda a Eu vida. tô uso pra tomar E banho. sabe que a pele dele é branquinha? É. Olha pra você ver. Ah, mas é que ele não toma sol, ele não, Toma ele não usa. sol, Ele ele toma? toma sol, ele não sei, porque é o sabão que não deixa, né? É, vai ver que é, né? Eu É, ó. sei que deixa macio tudo. Sabão de cinza deixa Deixa macio. macia a pele, né? É. A pele do tio é melhor que do pai até. Ah, é? É, porque ele só usa sabão de cinza. Ele não usa desodorante, ele não Você quer fica. ficar do lado de lá por causa da Quer. fumaça, Penha? Vai lá, coitadinha da Penha. É. Eu posso tomar um pouco porque pra mim é só estar na filmagem, que você faz isso o ano inteiro, né? Ah, imagina. Ah, então, o tio Silvestre só usa sabão de cinza. Ele vem aqui direto, ele cata uma barrinha e leva. Já Ele acabou. cata? É, e vem aqui e fala assim, me E dá um você sabão. deixa ele catar? Deixa! Aí ele fala, me dá um mais feinho, não precisa dar um mais bonito, Deixa não. eu dar um bonito, É. tá? Ô, Pen, então vamos contar a história, né? Bom. Começou lá naquele trailer da Dona Cida que eu vi uma mulher que vendia sabão de cinza, que eu só Isso. ouvia falar. Eu falei, eu quero saber o que é isso. E aí comecei a incentivar, daí você fez um comentário num Num vídeo vídeo aí e você eu pulei respondeu. em cima do comentário. Eu falei, gente É. do céu, vamos fazer porque eu acho que o povo, o Brasil precisa, o mundo Verdade. precisa
resgatar essa coisa antiga, né? Que faz bem. É medicinal o sabão de cinza, né? Verdade. Eu acho que nem precisava botar ervas, né? Mas, mas você já bota ervas. É porque a adequada, ela já deixa o... Ela mesma em já si já é uma coisa faz a limpeza boa, né? Já, porque essa que é sais minerais, né? Que a... Sim, que a, tem que a concentração. Árvore, né, que a madeira aproveita, né? Tá certo. E aí faz. Mas hoje a gente põe essas ervas medicinais que o povo pede, que né? O povo pede. E ajuda, né? É. E a carqueja é amarga, o machimango. Cortar o sabão também. É, pra cortar. Que é cortar o sabão, dona Lígia? É cortar a gordura do sabão. Ah. O amargo corta, né? Amargo das plantas corta. Das plantas corta. Corta quer dizer, faz ele endurecer e ficar no ponto, hein? Tira, né? Vai tirando gordura pra gordura virar massa. Pra gordura virar. Tá. Pra virar é sabão. O matimango a gente põe, porque o matimango é amargo, então ele tira. É o matimango que é amargo. É amargo. Tá certo. Ô Penha. Oi. Então, daí você começou a vender esse sabão. Aham, você abriu um fora. Canal. Abri. Vamos falar do canal, que a Penha mostra a vida na roça aqui, né? Nós estamos em Brasópolis, bairro do Bom Sucesso. Aí eu mostro a avó, a minha mãe. A mãe. A tia Lígia, meu pai, tio Silvestre. Eles gostam muito da Dona Lazinha. Os vizinhos, né? Legal. Aí algumas pessoas falam assim, mas como que você abriu um canal? Você quer competir com o Chico Abelha? Aí eu falo, vai lá no primeiro vídeo. Eu quero que você compita com o Chico Abelha. Eu quero que você passe na minha frente, Penha. Aí eu falo assim, não, mas quem fez o primeiro vídeo no canal foi o Chico Abelha. Nem fui eu. Eu nem queria, né, Chico? Eu que empurrei você pra fogueira. Aí eu falo, ai meu Deus do céu, né? E às vezes assim, a gente, claro que a gente recebe muito elogio, né? Que gosta das coisinhas simples. Mas recebe umas rasteirinhas também. É, a nossa. É o tal dos... Eu não aprendi ainda a falar, mas acho que é tal de hater. Hater. É palavra em inglês. É. Ah, esse povo fica brasileiro querendo ser querendo esse povo. Ser outra, querendo ser o que não é, né? Então, e aí o canal tá indo, agora tá indo, né? Assim, de vez em quando dá uma parada, aumenta, os inscritos voltam, né? É, por onda é, também. É, por onda, assim. O meu também é assim. Uh-huh. O Penha, é gostoso a gente crescer devagar, porque aí a gente sabe onde a gente tá pisando. Verdade. Se... eu falo que eu não preciso correr. O meu espaço e o meu tempo tá ali. É no tempo de Deus e né? Isso aí. O meu lugar tá ali, ninguém pega. Beleza. Ô Penha, então, vamos explicar. O sabão de cinza você tem do puro, né? Puro sem nada, né? Tem, feito quando a pessoa com gordura fala... de porco ou de vaca. Isso. Ou você tem o vegano também. Que eu faço, com óleo de coco. Com óleo de coco. Isso. Não tento fazer com outras, né? Que outras coco, né? De copaíba, essas coisas, porque eu não tenho. Não, e também isso é caro pra burro, né? Entendeu? E tem o de azeite de mamona. Azeite de mamona, que também é medicinal. Medicinal, só que esse fica mais caro para a pessoa comprar, às vezes vai achar muito caro, achar salgado as coisas que a gente faz, né? Porque você também faz o azeite de mamona. Faço o azeite de mamona, mas aí a gente faz, demora mais, né? E o cheiro também, para trabalhar ele, né? É a forte. Fumaça é mais forte. A gente tá até dá enjoo, essas coisas. Então, quando eu faço, é para a pessoa mesmo que está precisando mesmo e vai dar o valor que a gente está pedindo, né? Porque tá certo. Não fica barato, né? Nem para a gente. Escuta, qual que é o carro-chefe que o povo pede mais? O povo gosta do de bolinha mesmo, embrulhadinho na palha. Embrulhadinho na palha de milho. Para lembrar da avó, da mãe, né? Uhum. Às vezes eu chego aqui, cheira, chora, fala chora. Assim, meu Deus do céu, é o cheiro era da minha assim avó. Que era, né? O tacho da minha avó era assim, aí quer contar a história, sabe? Que legal. Eu vendi até para fora do Brasil. Uhum. Foi pro seu Jefferson. Ele era mineiro, mas foi pra lá, faz muitos anos que ele mora lá. Ah, e ele, tadinho, saudade. E ele falou, ai, Penha, é o meu último sabãozinho agora dessa vez. Ele falou assim, Penha, eu fico ali adorando ele pra demorar pra acabar, pra né? Acabar. Então ele usa de pouquinho, mas o seu Jefferson, nossa, ele incentiva muito. Ele falou, Penha, continua o sabão, porque é o sabão igual antigamente era. Legal. Né? E fala assim, que não é um sabão que tem aí por aí, que tem até carvão, vai tomar banho, tá grosso, sei. Né? O cuidado que você tem na hora de coar, uhum. Né? Na hora de você escolher a planta, as tudo. As plantas, né? Pra colocar. Aí ele fala assim pra mim, eu gostei, só fiquei muito feliz. É muito bom, né? Receber elogio, que nossas coisas estão dando certo, né? Ô Penha, eu perguntei, o carro-chefe é o puro, sem nada, sem erva, então? Não, com erva. Mas e aí você coloca como fala, um grupo de ervas padrão? Isso, o machimango, a carqueja, a babosa e o boldo. São machimango, os quatro, carqueja, babosa e boldo. Que é o que mais tem aqui. Aí quando a pessoa pede pro cabelo, aí a gente põe goiaba, pra pele. Cabelo põe goiaba. Folha de goiaba. Quer vir pra cá, o Penha? Vai pra lá, coitado do Penha. Baixinho tá triste. Eu acho que o fogo vai atrás do cepo, hein? Vai. A fumaça. Olho azul não pode tomar fumaça. Olho azul não pode, não é ele que tem olho azul. Então,
Ah, coitado dele agora. Não, vai ter problema, eu respiro pela boca. Então, aí, por exemplo, assim, a pessoa pede pra mim mais pra pele. Aí eu vou atrás da Jalapa, que eu sei que é bom, né? Que é a maravilha. A Jalapa é essa aqui, vou mostrar aqui. É a maravilha. É, e agora tá saindo nos meus vasos, né? Aham. Uhum. Ah, porque caiu a sementinha aí, né? É, aí você vê, aqui tem a Jalapa, aí aqui tem a... Nós fala arnica, né? Mas tem gente que chama erva lanceta também. Essa aí eu conheço mãe do sapé. Ah... Já ouviu falar esse nome? Já vi a mãe de sapé, mas não sabia que ela era mãe de sapé. É aqui, ó, a florzinha amarelinha. É, que dá essa florzinha amarelinha. Então. Diz que onde nasce isso aí, depois nasce sapé. Jura? Ah, então é, por isso que chama mãe do sapé. Aqui, ó, aí a erva de Santa Maria erva de Santa Maria tá aqui. Eu uso até que não muito ela, porque tem muito pouco aqui. Às vezes a gente, né, por causa da seca, às vezes ela demora pra sair. Deve ser Santa Maria, parece que tá ficando raro, viu? Tá, então, é, tem gente que conhece por mastruz. Mastruz, mastruz. Tem mentruz também que a gente usa. Tem mentruz aqui, é outro. Quebra-pedra. Quebra-pedra também. Tudo isso que tá falando tá. Vai no sabão. Vai no sabão. A salsinha também vai no sabão. Salsinha também. Tem muita gente que pede pra pôr no sabão. Isso aqui, o... Como que chama? A Tia Lígia disse que é o aranto. É aranto, sim. É um tipo de aranto, é. Um tipo de aranto. Vai no sabão também? Não ponho, não. Não. Esse aqui eu ganhei de presente, ficou aqui. Uhum. Mas eu coloco lavanda, coloco melissa, pita. Coloco sal... Pita. A pita tá lá. Pita é pra pele? Pita é pra grosseira, alergia, grosseira, sarna. Alergia. Tá. Né? Tem gente, muita gente que usava pra sarna, né? Nos bichos, uhum. Nas pessoas também usava também. Ah, e tem mais planta por ali, depois cê nós vê. Você tem que ficar mexendo não, aqui, não? Não, precisa mexer não, mas né, vamos. Ah lá, o açafrão também, a gente põe também, tá ali. Pô, açafrão aqui tem que caçar com a lente, né? Tem, é porque, não, é porque é agora... É novo. É porque a gente arrancou, né? Se arrancar, aqui. Tá rebrotando. Tá, ali tá mais bonito lá, perto do balde. É verdade, aqui tá mais bonito. É balde de terra, meu. Legal. Eu reboco às vezes. Aí, tá aqui. Aí eu uso também o... Bananeira não vai? Não, banana não. Vai às vezes pra fazer a paia, pra fazer a cinza, né? A folha de mamão, a tia também disse que usa. Ah, folha de mamoeira, tá apontando ali, é, né? É, folha de mamão. O orapronobis eu ponho. Põe também? Ponho. Aí eu ponho, quer ver? O árvore de São João tá aqui. As plantinhas estão nascendo tudo na porta de casa. É? Ah, eu já, esse jacá aqui é do pai da dona Pêssia, Miguel. É o jacá que eu quero que ele faça um desse aí pra mim. Fazer, aqui, ó, essa aqui é a erva de São João. Erva de São João, que dá aquela florzinha azulada. É, né? E ontem nós tomamos chazinho e foi uma beleza pra mim. Eu dormi tão bem com aquele chazinho da Arina lá ontem. Ah, tinha erva de São João? Tinha. Era hortelã? Hortelã, a... Erva cidreira erva e erva de São João. Erva de São João, depois. É, agora acha que tá falando aqui. Aí tem a lavanda também. A lavanda eu ponho. Lavanda vai. Mas é, por exemplo, a lavanda, que ela é uma planta que é bem delicado o aroma dela, uhum. Né? Você coloca no finzinho, é isso? É, eu coloco mais no fim, chá, mais alguma fim. Coisa. Mas é, mesmo assim ainda não fica porque o fogo, né? Passa por coisa. Aqui é a timija, nós também põe. Ah, timija. A timija nós também põe aqui. Meu, agora virou uma floresta. Ela, né? Ela é linda. Olha só. Agora aqui tá virando uma floresta. Aqui. Eu perguntei se você põe pimenta ou não? Não, pimenta eu não. Já perguntei? Não. Não. É que eu pensei. Não. Eu ponho aroeira. Aroeira, pra dar coceira. Não. Pra tirar a coceira. Tirar a coceira. Acho que nós falamos lá no vídeo na casa da Maria, né? Ah, é, falamos, é. Falamos que é bom pra coceira, é bom pra alergia. Aí os pés de babosa eu ponho também, olha lá. Babosa. A babosa ali, que tá ali. Você usa aquela babosa que é aquela que tem a pintinha, né? É, tem vários. Que ela não várias. É... Tem várias. Várias. Chama qualidade, né? Tem várias qualidades de babosa. Então aquela, né? Lá é diferente dessa aqui. Essa ah, aqui é essa, mais aberta. Essa é mais aberta. É, aquela é mais fechada. Legal. Ah, a tia tá falando alguma coisa. O que você falou, dona Lígia? Foi pra ser hortelã. Foi a Arina que trouxe. Hortelã foi? Eu peguei ela, aquela pimenta. Aqui, esse aqui também a gente põe, ó. Ah, esse aqui é a colônia. É. Aí a flor também eu coloco também no sabão. Coloco a flor e a folha. E a... Nossa, a folha é um cheiro delicioso disso, né? Eu sempre lembro de você quando você fala que você coloca no feijão, né? Eu coloco no feijão, é a coisa mais gostosa que tem. E parece agora louro. Tá bonito. Aí a flor também, a tia, nós aprendemos também que pode pôr no álcool também. Uhum. Aí a gente põe no álcool e depois passa, pra dor. Isso aqui é antidepressivo, né? Isso aqui é... Qual não, que é? Não, esse não, esse aí é a... Esse é artimígia? Não. É marva. Marvinha. Marva a marvinha? Marva amarga. Marva amarga. É. Aí tem um outro aqui, que vê se nós põe. Aqui a folha da goiaba. Você bota a folha ou bota o broto? Eu boto tudo assim, eu pego lá boto, e põe. E põe. Põe tudo. Tá lá dentro do tachão lá. O que é isso? Ah, isso aqui piracá. É o piracá. É. O famoso piracá. Vamos mostrar o piracá, porque tem muita gente que não conhece e fica me perguntando, qual que é o piracá, gente? É. Aí, e realmente não é fácil de achar o piracá. Esse aqui tá mais novinha a folha. Olha lá a outra folha que tá mais verde, tá ali, ó. Aqui tudo é piracá. Tudo isso aqui é piracá, é verdade. É. Aqui. Tá bonito.
É, ele dá um cipó, né, você vê. É, ele vira mato, ele né? Ele vira mato. Aqui já, nós já podamos várias vezes aqui, ó. É. Porque olha o tamanho que ele tá ali, ó. E ele precisa ficar meio sombreadinho, ele não gosta do sol direto, né? Aí aqui ele fica aqui, porque aqui agora ele nasceu. Ele gostou desse lugar. E aí um monte de gente já levou muda, levou as coisas, porque tem gente que coloca na pinga, né? É. Coloca na pinga, bebe um golinho e passa no, e põe no álcool pra passar. Porque né? Isso aí é pra dor, pra batida, dor, né? Pra batida, inflamação. É. Mas o cheirinho dele é um cheiro que só dele mesmo, né? É só dele, é verdade. Não tem... É inconfundível. É, a florzinha dele é uma florzinha roxa. Que dá aqui. É um rabicho assim, né? É um rabichinho, é. Uma florzinha roxa peludinha, meio peludinha. Escuta aquela vassoura do campo. Alecrim? Alecrim do campo. Também dá, você também. Usa eu ponho também. Quando tem, eu ponho. Quando tem, você põe. É, tinha ali. Lembra uma vez que a gente foi lá em Piranguçu? Ah. Aí a gente trouxe, eu bati, joguei e saiu um monte de... Tem que lá. Você jogou semente. Joguei semente, eu jogo semente. E essa a vinagreira, você põe também? Não, ainda não. Não, a vinagreira a gente come. Você come também? Eu como ela. A gente come a flor, faz salada. Come a folha também, filha. A folha também come azedinho. Ontem sua mãe fez uma sopa de mandioca. Eu falei, essa sopa tá muito branca, dona Lazinha, deixa eu botar um verde. Ela falou, ah, mas não tem cebolinha e salsinha. Ela falou assim, vamos botar vinagreira então. Aí eu botei no prato dela e do seu pai, eles adoraram. É, porque ela tem o gosto da azedinha. É gostoso. Tem o gosto da trançagem, né, também, que a gente come. Mas é muito bom isso aqui. Tá nossa, começando. Nossa, quero. Tá com gosto de sem parar. Tá. Muito bom também isso aqui. A gente pede também pra pôr também. Hã? Pegou? A espada de São Jorge também, quando a pessoa pede também, a gente põe. Tem gente que pede? Pede, porque o Paulo das Ervas faz um shampoo de espada de São Jorge. O que é pra dor nas costas? É, eu acho que é pra coluna. É. E outras pessoas, outras religiões, que é pra abrir caminhos, né? Pra emprego, pra acalmar também a pessoa. Tá, essas coisas assim, né? Escuta, isso aqui é aquele que a gente falou, que você falou ervas lanceta, né? Aí, ó, um pezinho. Ah, ali ele tá com flor, ó, que lindo, amarelo, ó. Ah, dá pra bonito. Lá tá lindo lá. Tá linda a flor ali, amarelinha. Tem cheiro da flor, você já sentiu? Tem cheiro? Tem, ah, eu quero sentir, peraí. Tem cheiro. Bom, delícia. Vamos lá sentir o cheiro da flor. Abelhas? Abelha tem cheiro. Ela tem cheiro de bolo. Bolo de pólen de abelha. É, deve ser, mas ela tem um cheiro gostoso. Tem cheiro de manhã, gostoso, não é ruim não. De manhã é um cheiro dela. Nossa, você sente um cheirinho, é ela. É dela. Algodão também, eu ponho. Isso às vezes, que eu ia perguntar. Você tirou da minha boca. É. Algodão. A folha de algodão a gente põe. A flor também, quando tem bastante flor, eu ponho a flor também. Eu ponho muita pétalas de rosa também, Chico, quando eu ganho, assim. Pétalas tem de jardins rosa. Das pessoas aí, da Rosinha, uh-huh. da Dona Dita, mãe da Maria do Carmo. O algodão você põe por algum motivo especial, não? A folha de algodão, ele é cicatrizante. Uh-huh. Muita gente faz banho quando faz cesárea ou então tem é pra filho limpar, normal, né? É pra limpar. Tá. Né, pra não infeccionar, né, não inflamar. Tá. Aí a gente sempre, as pessoas sempre vêm pedir aqui pra fazer banho, né, quando dá um pontinho da cesárea e inflama. Bálsamo você usa ou não? Bálsamo também usa, tem, acho que se não tiver tem lá no meu vaso lá, mas aqui tinha bastante. Aqui mas, eu tô vendo um que tá, tá bem, vendo aí? Ah, então, bem regaçado. É porque é da chuva. Chuva de pedra? Ah, chuva mesmo, ele é melô, né? Melô demais por causa da chuva e ficou só uns pezinhos, mas aqui tinha sim. Melô por causa da chuva? É. Esse aqui você chama como, essa planta? Ah, esse aqui? Não sei. Parece a japoca, não parece? É. Será que não é? Eu não sei. Fica paradinho um pouquinho, hein? Bonitinha, né? Você viu a florzinha lá no meu? Lá tem um pezão grandão lá. Desse aí? Ah, eu vi enorme. É verdade. Eu deixei pra fazer sombra pro pé de suspiro que tava lá. Manjericão também a gente usa. Quando... Manjericão. É, só que agora tá judiado também, você viu? Nossa senhora, esse tá judiado. Tá, tava lindo aqui. Agora já... A chuva judia também, né? A chuva ajuda, mas judia também. Isso aqui é alfavaca. É alfavacão, é. Alfavacão. Alfavacão. Você coloca também? Também, coloco bastante. É o que tem lá. Hoje que tá lá é esse aqui. Tem alguma planta que você não coloca? Ah, e agora eu não sei. Eu coloco quase tudo. Erva doce eu coloco, melissa eu coloco. É. Só quando a pessoa fala, ó, não quero que ponha essa tal planta, coisa, eu não ponho. Né? É, eu não ponho não. Ali o alecrim também a gente põe. Ah, o alecrim é alecrim mesmo, alecrim, né? Alecrim. De tempero de comida. É, de tempero. Eu também ponho. Pro cabelo. Ah, pro cabelo? Pro cabelo, é. Caramba. Aqui, ó, a trançagem também eu ponho. Trançagem, põe, ó. Essa trançagem. Quem não conhece põe. A trançagem, esse aqui, ó. Bem rasteirinho. O machimongo agora, o louro também, quando tem bastante louro? De louro. Aquele louro de tempero? É, eu ponho também. Olha lá, vamos mostrar esse aqui. Que esse aqui é alecrim, que alecrim eu gosto demais. É, alecrim é muito bom.
Alecrim. A minha mãe gosta de pôr, dar uma macerada nele, pôr na água. Quando tá com o coração com arritmia assim muito forte, né? Ela põe isso aqui. Isso aqui dá uma acalmada? Eu acho que sim, que ele. Acho que ele acalma o espírito, né? Acalma o corpo, se o corpo já tá bem agitado, né? Mas que alguém falou que isso aí era bom pra depressão. É, também é. É isso mesmo, né? É. O que mais? Ah lá o bordo. Que bordão grandão também, eu ponho também. Bordão grandão. Bordão. É porque tem o bordinho. Bordinho e o bordão. É, aqui o bordinho, ó. Esse é o bordinho. Boldinho, é boldinho, né, para algumas pessoas. É, bordinho. Aqui, ó. Diz que é tapete de Oxalá, isso aí? Ah, eu não sei. Eu não já ouvi falar esse nome, é. Já. Boldinho. E eu ponho também esse aqui. Mas isso aí é... é piúva? Não, IP. IP? Eu ponho a casca do IP. Ah, você põe a casca? É, uma senhora comprou, pediu pra mim, falou que não precisava ter pressa de não, mas que ela queria. Casca com do IP. A casca do IP. Aí eu fui. Mas qualquer IP, porque tem amarelo, branco, tem, vermelho. Tem, aqui em casa eu tenho o IP roxo e o IP amarelo. Então foi o que eu pus. Depois. É, ela queria muito com esse aqui. Uhum. Pra curar, acho que. Psoríase, eu acho. Psoríase, é. A dona Terezinha. Uhum. Ela comprou de mim. Ela com as colegas dela. Aqui, ó, também ponho isso aqui. Qual que é esse aí? Esse aqui é a guanchumba. Ah, guanchumba. Guanchumba é muito bom pro cabelo. Foi uma hippie que falou pra mim. É? É. E você confiou, né? Confiei, claro, né? Eles são da natureza, né? Eles são natureba, né? São, e eles são conhecedores também, né? Tá então, certo. Gente muito boa. Aí pitangueira, você coloca? Coloco, às vezes eu coloco pitanga também. É, porque se bota folha de goiabeira, pitangueira, por que não, né? É, e a pitanga também é bom, né? Pitanga é uma delícia. Pitanga é ótimo. E a folha dela tem o gosto da pitanga, da fruta. Tem. Dá pra fazer chazinho, dá, né? Dá pra fazer o chazinho. É gostoso. Olha o floquinho. Olha o floquinho. Ah, o floquinho tá aí. Ele fica atrás de mim onde eu vou. Ih, floquinho. Ei, o tio Joaquim coloca esse aqui, ó. O tio Joaquim coloca 3 folhas desse aqui no arroz. Ah, pra é? Pra baixar a pressão, diabetes, uma coisa assim. Que folha ele de pitangueira pra baixar a pressão. É, o diabetes, é uma coisa assim. Um dos dois. Ou os dois, né? Vai que ajuda, né? Então aí ele falou isso, pra mim, aí eu... Isso aqui é alguma coisa? Ah, esse aí eu não conheço, não. Esse aqui parece erva canudo. Ela é oquinha por dentro, será? Corta ela também. Esse aqui é... Não. Não é oca, né? Não é oca. Ali, ó, não é não, ó. Esse aqui eu não sei. Alguém vai poder falar pra nós o que, que é. Vai. Isso aqui... Como que chama isso aqui mesmo? Chama de quaresmeira. Quaresmeira. É. Ela vai dar daqui ou a pouco... Ou tem gente que fala manacá da serra. Isso, né? É. Manacá. Manacá da serra. Só é esse aqui. Nome que eu queria lembrar lá. Não, só que esse manacá aqui é o manacá da mantiqueira, né? Tá. Esse não é o que é que tem muita gente que compra, né? Esse não é o que não, compra? Não, esse não é o que compra, não. Esse aqui é o nativo lá da pedra do observatório. Vocês trouxeram de lá? Trouxeram de lá. É, semente o tio fez. Uhum. Fez muda. O tio Crid fez. Aqui o boldão. O boldão é esse aqui. É. Olha que bonito, gente. Tá enorme, né? E não, mas vai ficar bonito contra o sol, assim, ó. Ah, que lindo. É. Vai ficar lindo o bordão. Bordão da penha. Bordão da penha. Ó, aqui, mostrar pra vocês que eu corto mesmo, ó. É mesmo, ela usa, gente. Ó, é. Eu poder. Se não é o João que pegou pra curar a ressaca, é a penha que usou pra fazer, botar no sabão. É, aqui quando tem rosa branca, aqui tinha rosa branca aqui, acho que tá por aqui. Aí eu também pego também. Mas você pega qualquer... Qualquer pétala de rosa. Eu acho que todas são, né, são ajuda no medicinais. Você sabe que todas pode comer, né? Aham. Uhum. Nos vindo da floricultura, pode comer. É, o que não vindo de lá, que eu sei que tem alguma coisa, né? É. Pra ela continuar viva, que a gente viva, viu, né? Crescer, né? É, a folha da manga também, às vezes eu ponho também. É um cheiro gostoso, né? É, folha da mangueira, eu gosto muito. Também, é, ponho também. Agora vamos ver se nós achamos uma chimango, né? Por aqui. Se a gente não achar, eu tenho ele. O hibisco você põe de vez em quando? Eu ponho, esse aqui também eu ponho. A folha ou a flor? Eu ponho as folhas e a flor. É. Aqui a flor já secou, mas a gente põe. Eu acho que a Alexandrina chamava essa planta aí de graxa. Graxa, aqui também o povo também conhece por graxa. Ah, costuma chamar de graxa? Graxa ou hibisco. Ou hibisco. Hibisco flor. E aqui eu ponho tudo. Esse aqui é bom pra queda de cabelo, pra crescimento de cabelo. Crescimento de cabelo? É. É, eu como muito isso aí, vai ver que é por isso que meu cabelo... Você tem cabelo, tem você... bastante cabelo, é. Teve um rapaz que perguntou pra mim, Penha, eu quero um sabão pra calvície. Falei, pra cair mais, né? Pra ficar calvo? Pra combater a calvície. Pra combater, né? Aí eu falei assim, olha, eu posso fazer um pra você. Aí ele queria vegano, aí eu usei esse aqui. Uhum. A folha da goiaba, fiz bastante chá. Ele queria vegano. Queria vegano. Ele chama Leandro, ele mora em Maria da Fé. Planta batata lá.
Ah, é? É, plantador de batata. Plantador de batata e queria vegano. Queria sabão vegano, é. Leandro. Uau. Gente, é, porque boa. Batata é difícil. Não vou usar veneno, né? É. Aí também eu uso Ramila. Ah, aquele Rami que a gente não sabia o nome aquela vez. É, nós esquecemos, né? Ah, o Rami tem bastante aqui, o do pai aqui. Rami. Aqui, o Rami. Você usa esse aí aqui também? Uso também. Você usa quando a pessoa pede, pra que finalidade? Ah, tem gente que usa. Ele, não sei se ele tem cálcio também, né? Ah. É bom pros coelhos, pras plantas. Aqui, ó, isso também nós usa também, ó. Açapeixe. Açapeixe também nós põe, pra fazer o chá. Sarpeixe, é. Mas esse aqui, o Rami também, ele tem gente que tá tomando ele pra próstata. Ah, é? Inchada, é. Ajuda. Sim. Muita gente que pediu pra mim, eu mandei. A urtiga também é bom. Eu acho que isso aqui é da família da urtiga, viu? Eu será também que, né? Acho que é. Tem uma carinha de urtiga, tem, né? Aqui, ó, achei o machimango, ó. Ô, oh, machimango. Ali, ele aqui. Só que aqui tá novinho, tá, né? Tá sem flor, né? Tá sem flor. Mas ele tá aqui. Machimango também vai. Vai picão. Picão. Aqui, ó, o Orapronobis picão também. Picão tá véio. Aqui. Uhum. O Orapronobis. É desse, do mato, o que você fala, né? Não sei se é formiga. Como eu já queimei o pé outro dia, né? Ai, ai, ai. Não, eu queimei o dedo outro dia. Agora você tá arisco. Tô arisco. Então, quebra-pedra, aí tem o machimango e tem o Orapronobis ali, ó. Tá também aqui, põe todo também. Todo mundo tá aí, pertinho. É. Por exemplo, eu vou... Aqui, ó, você vê, esse aqui também é o aguanchumba. Esse aqui é aguanchumba, né? Aguanchumba, ó. É. Esse aqui já tá mais velhinho, às vezes o povo consegue achar, né? Ali o machimango esse também. Esse aqui é machimango. Então, aí às vezes a pessoa fala assim, ah, eu quero com tal planta. Eu falo, ó, se tiver a época, se tiver, aí dá pra gente pôr bastante. Agora, quando tem pouco aí, a gente nem fala que tá na época mais, porque às vezes não dá mesmo, né? Agora tá ali atrás tem urucum. Tanto. Urucum também, eu uso a semente, você usa a semente. Folha também, é. Mas a cor casca não dá, também. Né? Não, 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 não vai, porque vai escuro, cozinhar. Porque ele fica escuro, né? É, o sabão fica preto. Mas, né, é medicinal, então a gente põe. O que é medicinal, a gente tá pondo, uhum. Né? Mas aí vai de acordo com o que tem, não é... Assim, muito. É, você bota a quantidade que tem disponível na época, né? É, a quantidade que tem disponível. Às vezes não tem muito, mas aí a gente põe. Escuta, Penha, você deixou lá o sabão fazendo? Deixei, é, porque agora ele não vai não queimar, gruda, porque não vai... a gente você colocou... Você botou adequada. Coloquei adequada lá. Então, o sabão de cinza, basicamente, ele é gordura e é uma água que passa pela cinza. Pela cinza, é. Que você vai, mistura com plantas essa cinza. Aham. E aí, a mistura disso no fogo, durante 7 dias, vamos dizer, no ponto certo... Ele vira o sabão. Ele vira o sabão. E espuma. E espuma. Vira espuma. E dá pra gente tomar banho. Dá pra tomar e banho. Dá pra gente se curar de várias coisas. Tem gente que usa como pasta de dente. Pasta de dente, pasta pode de dente, crer. Tem gente que usa. Tem gente que usa como, né, inseticida, né, põe assim onde que é... Onde que o bichinho, para o bichinho não chegar perto, né? Ah, tá. Ou quando machuca, repelente, né? Repelente. É. Ou também quando o bichinho pega, também passa lá, também já ajuda. Para não inflamar. Queimadura, né? Queimadura. Queimou, passa também. A tia com o tio também sempre estão queimando, eles sempre estão lá com sabão passando. Aí passa aquela grossa, coisa grossa lá e deixa. E deixa lá. Para que for tomar banho, lava. Uhum. Né? Já ajuda a não juntar bactéria, né? Essas coisas, porque mata, né? Tá certo. Porque ele dá um ardidinho. Se você tiver cravo e espinha mesmo, né? Uhum. Ele pega e já cicatriza. Aí tá. Começa a dar, ele vai querer, ele vai dar um, né? Ele vai ele querer chupa, né? Chupa, como se fosse pra matar mesmo alguma infecção que tenha, né? Pode ser que ele sirva de antisséptico, né? Pra limpar mesmo. É. Ô Penha, você quer mostrar lá a adequada ou tem mais alguma coisa não, pra você acho mostrar? Que a planta agora, nós queríamos ver o machimango que eu, né, que nós não achamos. Com flor? É, mas e tem depois, de outro filme nosso que eu fiz hoje, né? E hoje também acho que o povo vai ver também, né? Em outra não, eu acho ele também na internet, coloco aqui. Machimango, erva rubi, rubi. Rubim, aí tem outro nome lá em... No Rio de Janeiro, erva macaé. Isso, mas em Poço Fundo aqui em Minas Gerais ele tem outro nome esquisito. Mais um nome? Mais um nome, só que eu não vou lembrar. Quem mora aí em Poço Fundo, Minas Gerais, põe aí o nome dele. No fundo do poço ele tem outro nome. Não, em Poço Fundo. Poço Fundo. Desculpa. É, do senhorinho que veio essa semana aqui em casa. E elas falaram. Que nome. É. Não é funcho, é quase igual funcho, mas ela falou um nome. Que elas lembram muito do sabão de cinza. Quando eles chegaram, eles viram minhas latas lá. Eles, não sabem, eles nem me conhecem. É. Nem sabem quem eu sou. Aí chegaram pra jantar com o padre, né? Que o padre veio jantar aqui. Aí elas falaram. Elas falaram assim, ai, eu vi o tacho. Você faz sabão de cinza? Eu falei, nossa, faço. Que legal. Mas o padre nem conhece, nem sabe o que que é. O padre é novo. O padre é novo, é. O povo novo Jovinho não conhece. Não conhece nada, não.
Apesar que você sabe que tem muita gente que assiste o nosso canal, né? Uhum. Quer dizer, muita criança que assiste o nosso canal. Muito adolescente, né? É. Eu não sei se é por causa das palhaçadas, alguma coisa, mas eles assistem. É, eu acho assim também que a juventude quer conhecer, né? É, eu acho que tem umas crianças mais curiosas, né? É, e a internet hoje virou o livro deles, né? Enciclopédia deles, né? Falou tudo, não, Penha. É? A internet é o livro, a enciclopédia, é isso aí. É. E aí a gente fica feliz quando a pessoa quer ser filmada, né, Chico? Tem claro. Conhecimento e quer ensinar e quer e deixar quer passar, né? Deixar o legado dele para mais gente, né? Maravilha. Vou mostrar de quadro aí como é que funciona essa história. Você pega a própria cinza ali que você tira aqui, do sabão, ó. Né? Aham, aqui ó, tá a cinza aqui. É. E aí eu ponho aqui, né? E aí dentro tem Tem planta. Aqui tem carqueja, tem a babosa e tem o bordo, que agora é que a época deles mais... Que mais sai, né? Que mais sai, que tem mais força, né? Que tem mais aqui pra gente apanhar e... Aí eu cato na época. A gente faz... Você soca bem. É. A primeira água que você joga é quente. É quente. Fervendo. É, todas as vezes, porque tá lá, ó. No caldeirão. Ah, você deixa naquele caldeirão. É, aí eu vou pegando a água lá e vou pondo aqui. Ah, você já coloca lá no caldeirão e coloca aqui também. É, o mato lá e o mato, a erva aqui, ainda fala mato, né, de roça, né? Mas os matos, as ervas lá e aqui. As ervas aqui também. E aí você vai tirando até a água ficar clarinha. Até ela ficar clarinha. Por enquanto que tá aqui, né, ainda não ainda dá pra usar. Enquanto tiver cor de guaraná, tá bom. Tá joia, é. Tem vez que ela tá bem branquinha, mas ela tá tão liguenta que ela tá boa. Você A gente percebe na mão. Na mão, é, porque é a soda, né, que tem nela. É, os sais minerais dela, né, que é a soda natural, né, da natureza. E aí aqui vai usando, depois a gente pega e descarta, eu ponho lá, sempre lá naquele cantinho lá. O tio e o pai vêm buscar de carrinho de mão. Porque isso é um adubo e tanto. É um adubo e tanto, e aí ajuda ali, eles colocaram ali no... Nas roças deles ali, no tio, coloca pra depois plantar abóbora, plantar o milho. Nossa. Aí fica assim, ó, quem vai buscar primeiro ganha. Quem vier primeiro ganha. Quem chegar, como já sabe, aquele negócio, né? Quem chega na bica bebe água limpa, né? Primeiro. Ô, né? Ô, Penha, agora você tá vendendo no Shopee também, não é isso? É, a Gorete, filha da madrinha Terezinha também, aí ela fez uma lojinha e ela pôs lá. Como que acha? Acho que é sabão de cinzas medicinal. Sabão não de tem cinzas medicinal nome. Penha Dias, é, só chegar lá, pode procurar. Sabão de cinzas medicinal Penha Dias. Tá lá. Aí lá é o kit vem aí duas barrinhas e um líquido, mas não é o vegano. Não fale o preço que vai defasar. Não, não, aí tá lá, tá é lá. O preço que ela colocou, porque o Shopee cobra uma também, porcentagem, né? Não é baratinho a porcentagem que e a gente aí pega, você não. Tem que ir lá levar no correio. É, aí eles mandam um papel, alguma coisa, e aí quando é... A embalagem deles, é a embalagem, já. Eu porque acho aí que pagam sim. Um frete menor, né? E também, por exemplo, assim, às vezes tem frete grátis, às vezes não tem. Então depende a pessoa... Depende da quantidade do dia, que comprou. Eu acho que é isso. Mas lá o Shopee, ele tem os dias dele de... Ah, tem os dias de promoção. De promoção, coisa grátis, né? Cupom, essas coisas. Mas aí é só procurar quem lá. Quem sai ganhando é quem compra, né? É verdade, é. Ou se não, compra aqui também, que às vezes vem. Vem na sua casa? Vem na minha casa. Você vai falar onde você mora? Não, já sabe, o povo já sabe. Não, mas tô falando assim, às vezes o correio... Compensa, às vezes, mais perto, o correio, às vezes, São Paulo. É, tem lugar em São Paulo que é fronteira. Aí vai pelo preço de Minas. Pelo preço de Sedex. Nossa. O PAC vai pelo preço de Sedex. Ah, tá. Entendeu? Vai por Sedex por preço de PAC. Ah, ao contrário. Ao contrário. Porque é perto da fronteira. Fronteiras, então agora não é mais por estado, é por distância. É, por distância. Que é o mais inteligente, lógico, né? É, Paulínia, por exemplo, não vai. Vai por PAC. Sedex aí é quase R$60. É. Mas quando a pessoa pede por PAC, aí chega lá, às vezes, o PAC e o Sedex são mesmo. Mas por que todo coisa? Mundo que liga pra você não manda comprar no Shopee? Então, às vezes eu falo, mas é que às vezes a gente fica com medo, às vezes, do Shopee não chegar até o... Até a lojinha da Gorete, porque teve gente que tentou comprar pelo Shopee e não conseguiu comprar o meu sabão. Não, conseguiu lá dentro, não conseguiu? Não conseguiu entrar, acessar. No site, no cadastrar, site. Não sei quanto, entendeu? Botar os dados, eu sei como é. E às vezes a pessoa quer conversar mesmo com a gente, né, quer falar. E você tem tempo pra conversar com o povo? Ah, eu mando mensagem de texto. De texto. De áudio é muito difícil. Não, manda mensagem de áudio. É.
Porque a gente agora é famoso, desculpa aí. É mentira. Não é. É porque o celular às vezes fica muito cheio e o áudio é a primeira coisa que o celular ele não aceita, né? Ah, é? Ele vai ficar rodando. Porque é pesado. Mas pesado, é. Ah. Às vezes a pessoa fala pra mim, você não viu o meu áudio? Eu falei assim, não abre. Não consigo abrir o áudio. Alguns áudios mais pequenos, às vezes eu tenho que falar. A minha filha faz a limpeza no celular, né? Não sei como é que faz lá. Aí ela faz a limpeza e eu consigo ouvir alguns áudios. Mas tem áudio que eu não consigo. Eu tô escutando um áudio de um trovão agora. É, aí. São Pedro tá batendo lá. São Pedro tá batendo na porta. Penha, tem sabão aí pra mim? Tô querendo lavar o céu, Penha. Ah, meu Deus, é. A lata já secou lá. Vai lá mexer. Vamos lá pra você ver, ó. Aí eu fiz o fogão aqui fora, né? Pois é. Porque lá tá espirrando muito na parede. A sua cozinha... muito no chão. E a minha cozinha é muito escura, né? Muito pesada, muito pequena. Não, aqui ficou muito melhor, bem. Nossa. É. Aí agora o tio falou que eu tenho que fazer um puxadinho. E fica bravo comigo de eu fazer aqui. Que aí eu acendo cedo, vem aqui, aí eu dou uma mexida, vou lá pra dentro. Ô, Penha, você pode até fazer um puxadinho, cobre com folha de bananeira isso aqui, fia. Dá também. Não é? Tem cheio de bananeira aí, você cobre com folha de bananeira. É, com a casca do pé, né, do tronco, fica melhor. Ou com a casca do tronco também, é verdade, não pensei nisso, é. Ué. Nossa, não, Penha. Não, a gente acha sapé por aí, será que a gente acha sapé não, por aí? Não, sapé você não vai conseguir achar, viu? Oh, meu Deus. Ó, eu vivo procurando capim, gordura e sapé, mas é a coisa mais difícil. Nossa, e hoje eu vi tanto capim, gordura. Eu vi lá ali no João, ele tava... É, aí, então esse aqui, né? Que é a sua... Vamos ver se eu consigo chegar lá perto. Tá o reflexo do céu, tá aparecendo um céu aqui. Ah, só. Deixa eu ver se dá pra ver. Mas aí é o boldo, o picão e o... A folha da goiaba. A goiaba. E a semente do... Semente do urucum. Mas tá aqui, ó. Favacão. Ah, esse aqui. Favacão. Legal. Tem a casca também aqui da quina, também tá aqui dentro. A quina você conhece no mato, não? No mato. O meu compadre Claudio que traz pra mim. É, ele que mostrou, né? Nós fizemos mostrou, até um vídeo, sobre, um vídeo sobre a quina. É. A quina também é bom pra cortar também diarreia, né? Essas Sim. coisas. Então, ela é, quando as pessoas falam que é alguma coisa pra cortar alguma virose, né, do intestino, é boa pro sangue. Eu acho que quina pode ser bom pra tudo que é virótico mesmo. É, pra virótico. Então é bom pra coisa de cabelo, né? Tudo a gente é corrente sanguínea. Então o couro cabeludo, né? Os fios do cabelo é corrente sanguínea. Então precisa, né? De alguma coisa, né? Não sei. A gente não entende muito, não, mas a gente... Você vai pela fé e pela intuição, né? Isso também. Pelos conhecimentos das pessoas antigas, né? Pronto. Que é o mais importante. É o conhecimento né? dos que já vieram antes de mim, né? Sabe mais. Né? Então é importante a gente escutar, né? Aquele de 70, aquele de 80, aquele de 90, né? Como eu falei pra Luzia lá ontem que a gente foi filmar o Carlo Lino, né? Que quando eu levava o ministro da Eucaristia, eu levava a Eucaristia pro pai dela, né? E ele gostava de ficar comigo 2 horas conversando comigo. Contando o que ele fazia, o passado dele, contando dos filhos, contando a história de vida dele com a esposa dele, né? E ele falava assim pra mim, Pen, eu colho 7 vezes um pé de café. Porque ele quer colher o fruto maduro. Ah, tá. Ele vai só colhendo aquele que tá maduro. É, aquele que tá maduro, né? E aí ele falava assim, eu falei assim, mas o senhor tem paciência. Um jovem hoje tem paciência pra fazer isso, né? Vem pra cá, porque você tá na fumaça. Nossa senhora, tadinho. Essa fumaça aqui judia. Eu tô jovem ainda, não dá pra aguentar. Eu não fumo, né? Então. Se levar uma fumacinha, não... É, porque tem gente que acha que é fácil, né, Chico? E não é. Tem fumaça, tem o calorão que dá, a mão suja. Tem que correr da chuva. Tem que correr da chuva. Aí tem que pegar os matos, aí tem medo de mandruvar, de as coisas que não pode. Tem que escutar a reclamação pegar lenha, de cliente. Às vezes tem gente, tem uns clientes muito bons, graças a Deus. É poucos os que é meio xarope, né? Os bons é mais. É, os bons é mais. Tem umas pessoas que querem o sabão, compra o meu sabão hoje, que é amanhã, já que chega na casa deles. Não dá, né? Não dá, não tem condição. Quando pede ainda o vegano, que eu falo que o vegano eu só faço se a pessoa quiser mesmo. Por encomenda, do jeito que ela quer, porque... É muito caro o óleo, né? É. O óleo de coco é muito caro, não é barato. Né? Hoje eu não sei se 1 quilo de óleo de coco tá R$57, R$58, dependendo da marca, né? Escuta, e você percebe diferença no sabão feito com gordura de porco e o feito com gordura de coco, não? É, o gordura de coco, de porco é o que a gente estava acostumado mesmo, desde criança, aquele cheiro específico dele, né? Mas é mais fumaça, no cheiro, fumaça. Não é no efeito. No efeito, não. Não. Só que, por exemplo, assim, eu acho... Pra medicinal, eu prefiro... O de coco? Esse aqui. Ah, é? De gordura. De porco? De porco.
É porque o que a gente conhecia, é o que você conhecia desde criança, que o povo falava, então é. O de coco hoje mais é para quem é vegano, né? Sim. Que não come nada, não usa nada animal. Aí, né? Mas eu vendo muito vegano para bebê. Crianças sem nascido que é alérgico a um monte de coisa. Então tem uma família que eu gosto muito deles também. Sempre estão comprando vegano. Aí é 10, 20 unidades quando eles compram, sabe? Uhum. E compram e agradecem, né? Porque é pro bebezinho. 10, 20 unidades. 10, 20 unidades, é. Legal. É bom, sabe, eu fico feliz, sabe, quando eles falam, quando eles retornam. Tem gente que já comprou terceira, quarta vez, tem gente que já comprou 5 vezes já. Né? Então. A gente fica feliz sabendo que o produto da gente é bom para eles, né? E, sim. E eles gostam. Claro que às vezes tem alguma coisa que vai à caixa, às vezes acontece alguma coisa no imprevisto, algum, né? Algum acidente acontece. Esmaga o sabão. Ah, esmaga o sabão, nossa. Chega o sabão, meio coisa. Eu fico triste, mas não é a gente, que a gente embala bem embaladinho, mas os correios às vezes não são imprudentes, né? Com a chuva. Tá chegando a chuva? A chuva escana. Opa. Olha lá. Bendita. Olha mesmo, tá tudo cinza para lá, gente. Já, ó. Que vem a chuva. Bom, nós fizemos nosso vídeo. É. Tomara que traga mais clientes para você. Ah, se Deus quiser. Para conhecer o sabão de cinza. É. Ou para usar novamente, gente que já conhecia, né? É. Tanto para medicinal, quantas vezes eu já falei, né? Tem muita gente que usou para ferida aberta, uhum. Né? Tem um senhorzinho lá, acho que lá de... Nossa, acho que era Aracaju. Longe mesmo. Nordeste, comprou de mim. Aí ele falou assim, ai, bem, se um dia você precisar de um depoimento meu, eu dou meu depoimento pra você. Por que você não pede? Não, mas ele já escreveu, só que aí como tem o celular trocou... eu vou falar pra ele. É, áudio é melhor. Seu Abner. Aham. Uhum. Acho que é Abner mesmo. Se eu errei, legal. Você desculpa, né? Porque eu tenho tanta gente, né? Então, eu já escutei várias pessoas falando que tinha ferida que não curava com nada. Geralmente ferida na perna. Isso, né? É a tal da úlcera do diabetes, né? Que isso, o povo fala, né? E aí... Curou. O sabão de cinza fecha. Eu manda foto pra mim do antes ou depois. E precisa ver, tem um senhorzinho que ele gostava muito de ir pra esses parques aquáticos, né? Entrar em águas, essas coisas. E com o pé daquele jeito não dava, porque era bem na junta do pé. Ah. Aí ele compraram o sabão e deram de presente pra ele. Pra ele poder ir no parque aquático. Aí ele foi lavando e tomando banho. Cicatrizou. Ele falou assim, agora eu posso usar até tênis, porque antes não podia usar nem tênis, né? Que legal. E aí, a mulher ligou pra mim, a dona Irene. Penha, eu fui na casa do meu cunhado, Mato Grosso do Sul. Eu fui na casa do meu cunhado, deram um sabão seu pra mim, já pegaram o seu número, já me deram também, e eu quero o seu sabão. Eu quero sabão pra isso, pra isso, pra isso, pra isso. Que legal. Dona Neuza, tem várias pessoas, né? A gente guarda os nomes porque, às vezes, eles vêm com uma doença específica pra gente, né? Aí eu sei. Pra espinha, eu sei que é bom também. É, pra espinha. Tem gente que tem muita, né? Acne. Aquelas uma que faz até em popoca mesmo, né? A pessoa, né? Ô, Penha, pra mim não é bom pra nada. Não. Porque eu não tenho nada. Então tá bom. Então é bom pra nada, né? É. Ô, Penha, obrigado. Você quer falar mais alguma coisa? Não, só quero agradecer. Já falamos muito, né? É. Agradecer a todo mundo aí que curte o canal do Chico Abelha aí. Ah, então olha, vou botar o link do canal da Penha aqui embaixo na descrição. Uhum. Vocês querendo conhecer. É, conhecer o seu Miguel, Dom Lazinha, a família inteira aqui, a Busca-Pé. O pai fala que é o povo família do pé rachado. Busca-Pé. Família do pé rachado. Pé rachado. É. Tá bom, Penha, vai lá pro seu sabão. Obrigado. Né? Obrigado você. Olha lá, depois agora começou a chuva, tem que tirar depois, né? Tem que tirar depois. Não, mas não começou de não, verdade. Não, eu deixo aqui até a hora que... A hora que começar a chuva... Ó, você viu que agora já secou de novo, ó? Já tá grudando na... Ah, é, porque ele tava... Já tá grudando de novo no teste, ó. É rapidinho, né, que evapora. É porque ele parece uma gelatina agora, né? E aí você tem os truques aí pra saber a hora que tá pronto, né? É, a hora que a tia tava aqui, você viu ela falando. A fumacinha, aquele cafezinho, pó de café que ficava ali em cima, né? É, aquela fumacinha que fica lá, ó, tá parecendo que tá um açúcar queimado, né, ali, ah, né? Ah, é açúcar, ó, tá queimado que você falou. É, parece um açúcar queimado. Eu vou lá pegar o sabão pra você ver. Ah, não, é isso que eu tenho que mostrar, gente, o sabão. Deixa eu lavar minha mão. Pelo amor de Deus, fala e não mostra o produto, né? Pode mostrar essa casa, Penha? Ah, mostra um pouco aí, que nós estamos saindo pra passear, né? Aí, agora até que eu tô ficando mais em casa, mas tem muita coisa aí dos meus filhos não resolvem. Vamos lá fora que é mais bonito, né? Vou lá pegar pra você ver, peraí. Na mesa aí, Chico? Você quer na mesa? Você quer na mesa? Não, na mesa não, eu acho que tem que ser num lugar que tem o fundo. Branco? Não, mostra na sua mão. Tá, peraí. Fica muito sujo, não tem problema? Não tem problema. Aqui, ó. Fica na sua mão mesmo aí, tá legal. Quando a pessoa pede na palha... Essa é na palha do milho. Na palha do milho, como era antigamente, né? Muito lindo. Mas aí eu ponho o saquinho ainda lá dentro, né? Ah, você bota o saquinho de plástico pra não vazar, pra né? Pra não vazar.
Porque senão, né, não vai. E aí tem o líquido. Tem o líquido. Aí esse é o líquido vegano, ó. Tá escrito é vegano, porque esse aqui é foi pra dona Marli. E o seu líquido fica preto sempre? Às vezes fica preto. Às vezes fica marrom. Marronzinho mais claro. Mas depende da erva, né? Ah, depende da erva. Deixa eu ver se tem cheiro. Tem cheiro de planta. O vegano é mais suave. É, bem mais suave. Bem mais suave o cheiro. É, às vezes é por isso que às vezes as pessoas não conhecem, né? É. Tem gente que fala que vai jogar fora. Por causa que é fedido, né? É, mas não é fedido. Tem gente que não sentia mais o cheiro por causa do Covid. Sei. Não sentia cheiro de mais nada, porque perdeu o olfato, né? Comprou meu sabão, voltou a sentir o cheiro. Porque será Laura, que ele é muito cheiroso? É, ela falou assim, Penha, eu tô sentindo o cheiro, que bom. Que bom. Gente, cheiro de mais nada. Aí, ó, esse é o de barrinha, o né? O de barrinha e o de bola sem... Sem a palha, né? É. Não perguntem preços, porque vocês vão ver esse vídeo daqui não sei quantos meses. É, daqui quantos anos. É, que tem gente que tá vendo o nosso vídeo pela primeira vez. O primeiro vídeo que você fez de mim há 2 anos atrás. Então, é. Ah, eu vi o vídeo no canal do Chico Abelha. Você tem sabão? Você ainda vende sabão? Você ainda vende, porque é antigo o vídeo, né? Antigo vídeo, é. Tem gente que vai lá ver já a data, né? É, tem gente que só vê os últimos vídeos. É. Por isso que eu tô fazendo de novo esse vídeo. É. E tá diferente dos outros também. Nós tá, falamos claro, outras coisas, é, né? É. A gente era a gente outro evoluiu, jeito. Né? É, que a gente tá muito melhor. A minha casa aumentou um pouquinho. A casa aumentou, é. Aí tava, nossa, era muita coisa, né? Assim, que a gente queria mudar. E aí o sabão, vendendo sabão, graças a Deus ajudou. Meu marido trabalhando, nós guardando, vai guardando um pouquinho, né? Faz alguma coisa. Melhora. Bendito sabão de cinza. Bendito sabão de cinzas, graças a Deus. Louvado seja, opa. Né? Louvado seja a Deus por isso. E pela vida do Chico Abelha. Opa, nossa vida. É, Chico Abelha mostrou as coisas. Lembra o primeiro vídeo que eu falei, né? Que mostrou as coisas da roça, onde que o caipira achou que já não tinha mais serventia, né? Que o povo da cidade que era mais importante. Mas o povo da roça também é. Também sim. Tem o seu mesmo gostei. Valor. Também é importante. É, não, né? Tem um negócio de melhor que o outro. Então, e aqui, né, o povo hoje aqui na roça vive de banana, produção de banana, mas tem uma fruta, né, no meio, um abacate, hoje você viu, né? Um abacate, uma goiaba, faz um doce, faz isso. Então, quer dizer, a subsistência do homem está aqui no campo, né? Se não tiver ou quem plante, quem né? Quem plante não tem vida na cidade. Não tem padaria, nenhum. Não tem supermercado. A enxada e a caneta. A enxada e a caneta. Meu pai gosta de cantar essa música, né? É isso aí. Mas tá aqui, ó. Bem, obrigadão. Obrigado você. Até a próxima. Até a próxima. Tchau. Yeah. Tá mão suja. A minha também tá. Falou. Falou, tchau, tchau. Você vai mexer mais um pouquinho aí, não? Vou ter que acender mais.